Deus tem um tempo para agir e para curar. Só é preciso confiar. Se a cruz lhe pesa, não é para se entregar, mas para se aprender a amar como alguém que não desiste. A dor faz parte do cultivo desta fé, pois só sabe o que se quer quem luta para conseguir ser feliz. Não desista do amor, não desista de amar, não se entregue à dor, porque ela um dia vai passar. Se a cruz lhe pesou e quer se entregar, tal como o Cirineu, Cristo vai lhe ajudar. Eu sei que é difícil esperar, mas Deus tem um tempo para agir e para curar. Só é preciso confiar. Se a cruz lhe pesa, não é para se entregar, mas para se aprender a amar como alguém que não desiste. A dor faz parte do cultivo desta fé, pois só sabe o que se quer quem luta para conseguir ser feliz. Não desista do amor, não desista de amar, não se entregue à dor, porque ela um dia vai passar. Se a cruz lhe pesou e quer se entregar, tal como o Cirineu, Cristo vai ajuda. Muito boa noite, com alegria que nós começamos hoje mais um programa de Direção Espiritual. E começamos a partir dessa mística tão importante. Todo processo de dor é sempre um processo de gestação do amor. E você sabe disso porque você já experimentou na sua carne. As realidades em que nós podemos experimentar o amor mais puro dentro de nós é sobretudo no momento em que nós enfrentamos a dor. Por isso que a gente só pode acreditar no amor do outro a partir do momento que o outro é capaz de sofrer com a gente e também por nós. Quando você descobre que você é tão essencial na vida do outro que ele seria capaz de dar boa parte do tempo dele, da vida dele, para poder estar do seu lado. É o amor que é gestado no momento da dor, da dificuldade, quando você descobre um limite na sua história, um momento de difícil de ser ultrapassado, um momento de sofrimento, e ali você descobre, então, um jeito diferente também de amar aquele momento. De maneira que nós podemos dizer que o amor nasce do processo da luta, do sofrimento. Nós não estamos dizendo que o amor é condição da dor, não. Nós podemos amar também na alegria, podemos amar no momento da tranquilidade. O que eu estou querendo dizer é que o amor tem uma expressão privilegiada no momento da dor. Talvez seja um momento em que a gente perde os nossos excessos. Talvez seja um momento em que a gente fique mais verdadeiro. No momento em que a gente deixe de dar atenção àquilo que é o supérfluo da nossa vida e a gente centra a nossa atenção, os nossos olhos, o nosso coração naquilo que é essencial. E olha que olhar para o essencial é um desafio muito grande nos dias de hoje. A nossa vida é tão cheia de coisas que a gente corre o risco de passar em torno dos acidentes da história.
A filosofia já nos ajudava a distinguir de maneira bonita que uma realidade ela é feita a partir daquilo que é essencial e daquilo que é acidental. O que é o essencial de uma cadeira, por exemplo? É a madeira da qual ela foi feita. Poderia ser uma mesa, por isso que é acidente. Poderia ter sido outra coisa. Mas o essencial daquela peça é a madeira, é a consistência da madeira. O formato, esse poderia ter sido diferente. E o marceneiro é que determinou o acidente daquela essência. Na nossa vida é a mesma coisa. Nós lidamos com realidades essenciais e nós lidamos com realidades acidentais. Hoje você enfrentou no seu dia, na sua vida, uma série de realidades acidentais e essenciais. E o grande problema é que nem sempre nós temos a sensibilidade de descobrir o que é o essencial na nossa vida e no dia de hoje. Eu particularmente penso que a nossa felicidade, ela está intimamente associada à nossa capacidade de distinguir o essencial do acidental. Digamos que hoje você tinha, por exemplo, um filho doente e você precisava cuidar daquele filho, mas você também precisava fazer compras. Aí você descobre o que é essencial e o que é acidental. O essencial é aquilo que fisga mais o nosso coração. É aquilo que nos puxa mais. É aquilo que nos devolve a nós mesmos. Tanto é que cuidar do outro é uma experiência bonita de devolução de nós mesmos. Porque quando você cuida do outro, na verdade, você está extraindo um amor que não é comum você extrair de dentro de você mesmo. E cada vez que alguém lhe leva a ter um contato profundo com aquilo que você tem dentro de você, de alguma forma você está vivendo a devolução. Hoje você viveu realidades essenciais e acidentais, e você escolheu entre elas. Eu desejo que você tenha sido capaz de descobrir aquilo que foi o essencial para você hoje, que você não tenha perdido tanto tempo naquilo que é acidental. Mas aí você pode chegar à conclusão: padre, eu perdi o meu tempo com aquilo que poderia ter passado em branco. Não tem problema. Você tem a sua vida amanhã. Você tem o seu dia a partir de agora ainda. Não terminou. Você ainda tem um pouco da noite. Você tem uma série de coisas que você ainda pode escolher e que são essenciais para você hoje. Você pode amanhecer amanhã com uma nova perspectiva, olhando diferente para a sua própria vida. Quem sabe tentando buscar a sensibilidade de descobrir as realidades que lhe são essenciais, buscando abrir os seus olhos para que você tenha condições de identificar o essencial da sua vida. Quando a gente tem uma pessoa passando por um processo de doença, sobretudo em fase final, quando a vida vai embora aos poucos naquele processo de doença, você pode observar que a pessoa ela para de se prender nas coisas acidentais. Você não vai ver uma pessoa profundamente doente, preocupada em fazer compras, por exemplo. Ela estará centrada nela mesma, nas necessidades essenciais. Ela vai querer estar perto de quem ela ama. Ela vai querer estar próxima daquilo que lhe trouxe amor, prazer na vida. Ela vai querer estar rodeada de pessoas que para ela foram importantes. Ela não vai desperdiçar o tempo e o coração e a atenção dela com aquilo que não fez diferença na vida. E o estranho é que nós, no momento da saúde, parece que a gente não tem muito a sensibilidade de perceber o essencial. Parece que no momento em que nós estamos bem, a gente acaba dispersando o nosso tempo com aquilo que não merecia tanto da nossa atenção. Por que no processo da doença modifica dentro de nós o jeito de interpretar? Porque nós não vamos nos contentar com aquilo que é acidental. O que alimenta o nosso coração, minha gente, de verdade, é aquilo que é essencial. É aquilo que, se retirar de você, você deixa de ser você mesmo. Pessoas, valores, situações. É como você passar um grande período de viagem e depois você volta para sua casa. Você pode ter se hospedado no melhor hotel do mundo, mas não é como a sua casa. Não é como a sua cama. Sabe por quê? O hotel é acidental na sua vida. Ele não é o definitivo da sua história. Já a sua casa é o lugar da sua identificação. É o lugar do seu cheiro, dos seus sabores. E a vida é assim. No momento da dor, no momento da ausência, por exemplo, quando a gente está fora de casa, é que você valoriza o tanto que você gosta da sua casa. Naquela rotina toda que você está lá no dia a dia, não vejo a hora de fazer uma viagem. Na hora que você faz, não vê a hora de voltar. Por isso, o nosso coração é fiel.
Ele nos faz retornar àquilo que é essencial. Basta que você viva a ausência e a separação. E é isso que nós chamamos de dor. Dor não é só aquilo que lateja dentro de nós a ponto de nos desorientar, não. Dor é tudo aquilo que nos indica que alguma coisa precisa ser cuidada. Por isso que o nosso corpo sente dor, para mostrar o que é o essencial. Muitas vezes o nosso corpo sinaliza com dores para que nós possamos colocar a nossa atenção no essencial. A dor é um sinal de que nós precisamos prestar atenção em algumas coisas. E que nós não podemos mais continuar acidentalmente pela vida. Esse é o programa de Direção Espiritual, um programa que gosta de mexer no que é essencial da vida. Naquilo que realmente faz diferença no nosso coração. Que faz diferença no meu coração de padre, que faz diferença no seu coração. Seu coração de pai, seu coração de mãe, de namorado, de namorada, de irmão, de amigo. No seu coração de gente. É bom demais lidar com gente. Dá trabalho. Mas é bom porque a gente aprende a lidar com a gente também. Não é só uma teoria que nós aplicamos para o outro. Imagina, esse programa me ensina o tempo todo, nos testemunhos que nós recebemos, nas partilhas que nós recebemos aqui. É o momento da vida. É tão bom a gente bater papo, não é? É tão bom a gente sentar com alguém para conversar sobre a vida. É justamente esse programa. Se você nunca assistiu, fique sabendo que isso aqui é um bate-papo. Às vezes ao vivo, às vezes não, mas um bate-papo sempre. Para que a gente tenha a possibilidade de crescer como pessoas. Porque isso é o essencial na vida. A gente sentir que a cada dia a gente alcançou um degrau a mais no processo da nossa maturidade. Seja bem-vindo a este programa, Sistema Canção Nova de Comunicação. É um sistema católico de evangelização que tem a única preocupação em fazer bem ao coração de quem nos assiste. Obrigado porque você está conosco. Ligue, participe conosco, 0 operadora 12 3186-2600. Neste telefone você faz o seu pedido de aconselhamento, deixa aqui a sua questão, seu testemunho, seu pedido de oração, enfim. São inúmeras pessoas que estarão dispostas a ouvir você aqui hoje, neste programa. Boa noite a Luciana, que hoje está comigo. Obrigado, Lu, pela sua presença aqui. Viu? Obrigado mesmo. Nós temos aqui muitos memorandos da semana passada, na quinta-feira passada, de pessoas que ligaram, participaram conosco. Achei interessante aqui, a Conceição Rodrigues, lá de Foz do Iguaçu, na semana passada, ela ligou para associar-se, ela acompanha o nosso programa, e o mais interessante, ela tornou-se sócia da Canção Nova, mesmo sendo evangélica. Conceição Rodrigues, lá de Foz do Iguaçu, muito obrigado, querida. Pela sua capacidade de apreciar o que é diferente e não só apreciar, como valorizar e ajudar a gente a manter esse programa, toda essa programação aqui no ar. Muito obrigado mesmo, viu? Aqui a Daniela Rocha, lá de Tatuí, pedindo oração pela mãe, Ana Fira Antunes Rocha e sua filha Marcela. Temos aqui também a Maria Clarete Teixeira, lá de Formiga. Ô, Maria Clarete. Pedindo pelo filho Weber, isso. Pois ele se encontra preso. Que Deus lhe abençoe, minha filha. Que Deus lhe dê muita força neste momento. A gente sabe o quanto que é doído a gente ver uma pessoa que a gente ama atrás das grades, viu? Estamos unidos com você aqui. A Mônica de Souza Prata, lá de Uberaba, gostaria de pedir oração por ela, pelo Sérgio, por Eduardo, Igor, Gabriela e por todos, para que Deus continue nos abençoando. Isso mesmo. A Jânia Terezinha Campos, lá de São José dos Campos, diz que assiste o programa, a vida na casa dela está muito difícil, 1 ano e 2 meses que ela perdeu a irmã não se conforma com a morte da mãe e anda bebendo muito. É. Cada um descobrindo um jeito estranho, né, de fugir dos problemas. Eu particularmente penso, gente, que a grande porta para os vícios na nossa vida é justamente no momento em que nós enfrentamos uma determinada realidade que é pesada demais para a nossa compreensão, porque tudo começa na cabeça, né? A gente usa a metáfora do coração, o coração é o lugar que sente essa coisa, mas é tudo aqui, é o cérebro que é responsável por tudo, pelos nossos sentimentos, pelas nossas ansiedades, pelas nossas escolhas, apreensões, pela nossa fé. E geralmente no momento em que nós esbarramos numa dificuldade, nós temos então que descobrir uma nova postura. Claro que a postura mais saudável para todos os problemas da vida é a gente descobrindo um jeito de resolver aquele problema. Mas no momento que a pessoa está fragilizada, por exemplo, diante da morte de alguém, os vícios entram na vida mesmo. Separação,
no momento em que você descobriu a infidelidade do marido. Quantas pessoas começam a beber por causa de um problema que estão enfrentando? Porque não conseguem lidar com o problema. E a gente precisa de ajuda terapêutica mesmo, porque é o momento que a gente precisa superar. O Dr. Marco Antônio Witt já disse isso. Ele fala assim que a neuroplastia, isso é, o formato do cérebro, né, é modificado toda vez que o ser humano enfrenta o processo da mudança cerebral, é cada vez que o ser humano enfrenta uma dificuldade, ele tem que vencer. E quando nós estamos diante de uma situação de limite, nós precisamos dar à vida uma resposta criativa. E definitivamente o vício não é um jeito criativo de responder à vida. Mas é a fragilidade das pessoas, a gente precisa estar do lado para ajudar a vencer. A Elizabeth da Silva Franco, de Pouso Alegre. Padre Fábio, o que é correção com caridade? Às vezes ela se acha dura na forma que corrige as pessoas. Ô Elizabeth, é muito simples, minha filha. É simples de saber, não é simples de fazer. Quando nós temos alguma coisa para dizer a alguém, por mais duro que seja, igual hoje eu estava dando uma dura no meu amigo Alexandre, eu e Adriano, juntamos dois para dar uma dura nele, na viagem de Taubaté até aqui. Quando a gente quer dar uma dura em alguém, claro, primeiramente, a gente dá uma dura porque a gente ama. A gente quer o bem do outro. Isso é importante a gente identificar. Existe um conteúdo a ser dito. Por exemplo, você precisa dizer, você precisa parar de beber. Este conteúdo vai precisar de uma forma. Não é assim? Você tem o conteúdo que é honesto, é cheio de amor. Você dizer a alguém, pare de beber, é um conteúdo cheio de amor, cheio de atenção, porque você quer o bem daquela pessoa. Diferente do amigo que fala, vamos beber a noite inteira, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, nessa noite nós vamos nos acabar. Não, definitivamente esse conteúdo não é o mais bonito, não é cheio de amor, é muito pelo contrário. Ele não tem a menor consideração pelo outro, que se ele tivesse um pouquinho de amor pelo outro, ele não iria incentivar o vício, a bebedeira, o cigarro, sei lá o quê. Só que a forma, quando nós que amamos dizemos pare de beber, nem sempre a forma é certa. Muitas vezes nós dizemos gritando, sem sorriso nos lábios, gritamos mal-humorados, já com a paciência no limite, a gente solta todos os cachorros em cima da pessoa. Você acertou no conteúdo, mas errou na forma. Diferente daquele amigo, e aí, vamos beber a noite inteira? Ele errou no conteúdo e acertou na forma. Porque ele falou de um jeito simpático, ele falou de um jeito atraente, ele convenceu o outro de um conteúdo ruim. Então veja bem, toda vez que nós estabelecemos comunicação com alguém, nós temos um conteúdo e temos uma forma. É a mesma coisa que você fala, eu amo você. Você acertou no conteúdo, mas não aceitou na forma. Diferente de você dizer sorrindo, olha, eu amo muito você. Aí você acertou nos dois, no conteúdo e na forma, sobretudo se você está sendo honesto. Quando nós conversamos dentro de casa, com os nossos amigos, no nosso trabalho, muitas vezes por causa de uma insegurança, com medo de que o outro não venha a acatar aquilo que a gente vai dizer para ele, nós vamos com uma linguagem agressiva. E a linguagem agressiva que a gente usa, isso é a forma, o formato da fala, pode muitas vezes levar a pessoa a nem entender o conteúdo. Você está falando uma coisa altamente benéfica para aquela pessoa, mas ela não entende porque ela está vendo o tom de agressividade na forma como você está dizendo, e naturalmente a forma como você diz coloca um obstáculo para ela aprender o que você está querendo dizer. São os erros de comunicação. Às vezes os pais são muito bem intencionados no que querem dizer para os filhos, mas eles erram no jeito de dizer, porque muitas vezes dizem com grosseria, gritam, sem paciência, e aí estão propondo uma coisa boa, mas não estão propondo do jeito certo. Então, Elizabeth, toda vez que a gente quiser fazer uma correção a alguém, nós precisamos nos encher de ternura, nós precisamos nos encher de carinho para poder dizer a coisa certa de um jeito certo. Não adianta você dizer a coisa certa de um jeito errado, porque aquela pessoa vai entender tudo de um jeito errado. Ela não vai nem descobrir o valor do que você está propondo. Então aí a gente perde a pessoa e muitas vezes perdemos a oportunidade de alterar de forma positiva a vida de alguém, né? E a gente precisa ter esse cuidado. A Amanda de Deus, lá de Fortaleza, está me dizendo assim, Padre Fábio, como devemos fazer para conviver com uma pessoa espírita? Preciso urgente de uma orientação, pois não estou aguentando mais. Minha filha, nós temos que estar preparados
para conviver com todas as diferenças do mundo. É muita inocência da nossa parte, muita ilusão da nossa parte, a gente achar que a gente só vai estar do lado de pessoas que pensam do mesmo jeito que nós. Aliás, eu dei aula durante 2 anos na faculdade de Uniana, né? Faculdade que amo muito, que recomendo a todos. Eu dava aula de epistemologia e de hermenêutica. São duas palavras difíceis, mas são simples. Hermenêutica vem do grego Hermes, né? Aquele deus que contou os segredos do Olimpo aos homens. Então, por isso, ficou sendo ciência da interpretação. Na ciência da interpretação, a gente tem que lidar o tempo todo com pessoas que... Nós estamos lidando com um texto, por exemplo. Eu estou lendo um texto que é absolutamente contrário àquilo que eu acredito. Se eu já começo a ler este texto com todos os preconceitos que são próprios de quem está diante de alguém que fala de coisas que a gente não acredita, você corre o risco de não apreender o texto, por causa do seu preconceito. A mesma coisa quando nós vamos conviver com alguém. Você tem que estar seguro do que você crê, para você ter condições de ouvir o outro. E no momento que você está seguro do que crê e escuta o que o outro tem a dizer, você estabelece com ele, então, aquilo que nós chamamos de harmonia, de convivência harmoniosa. Ele não precisa pensar do mesmo jeito que eu, ele não precisa viver do mesmo jeito que eu, para que eu conviva harmoniosamente com ele. Posso não concordar em absolutamente nada do que ele fala, do que ele acredita, do que ele vive, mas eu posso muito bem estabelecer uma convivência harmoniosa com ele. Como? Parando de colocar como mais importante aquilo que vocês têm como diferença e começando a observar aquilo que vocês têm como em comum, aquilo que vocês têm que são realidades que são iguais. No campo de vista religioso, gente, é uma ignorância muito grande da nossa parte querer convencer o outro daquilo que a gente acredita. A fé é um processo de Deus em nós e ele vai acontecendo à medida que nós vamos vivendo. Eu não tenho o direito de rachar a cabeça do outro e colocar uma compreensão. Viva desse jeito, acredite desse jeito, professe essa fé. Eu não tenho o direito de fazer isso. Por uma razão muito simples. Nem Jesus fez isso com ninguém. O que Jesus propunha era que a gente, antes de qualquer coisa, a gente amasse as pessoas que estivessem do nosso lado. Porque o amor ainda é a religião mais importante do mundo. E muitas vezes, em nome da religião, a gente deixa de amar. E aí que está o perigo. Em nome da religião a gente deixa de ser fraterno, em nome da religião a gente vira a cara para o outro, em nome da religião a gente ofende, a gente agride, a gente... Peraí, alguma coisa está errada. Se a verdadeira religião, se essa que nós acreditamos, se essa que nós professamos, nos coloca na perspectiva do amor, então ela nos coloca na perspectiva da misericórdia e do diálogo. Por isso que é bonito a gente falar de ecumenismo no mundo de hoje. Sabe o que significa ecumenismo? Colocar ordem na casa. É colocar os irmãos, que são todos diferentes. Você que é mãe, você tem todos os filhos iguais? Tem? Vocês que estão aqui hoje no auditório. Cada um não é diferente? O que é colocar ordem nessa casa? É você deixar que cada um, na sua diferença, conviva, possa ter o seu espaço dentro de casa e que vocês convivam com harmonia, não é verdade? Não posso mudar a cabeça do outro, não tenho direito de mudar a cabeça do outro. O que eu vou fazer? Buscar um jeito harmonioso de essa casa funcionar. Essa casa é o quê? É o mundo. A religião, as religiões, as forças das religiões no mundo, se todas elas estivessem em busca do respeito a Deus e o amor à humanidade, nós estaríamos num mundo muito mais bonito e muito mais organizado. Mesmo porque grandes conflitos no mundo de hoje são frutos de homens e mulheres que em nome de Deus matam, em nome de Deus mentem, em nome de Deus roubam, em nome de Deus caluniam e cometem atrocidades, explodem prédios, são terroristas, e nós corremos um risco de, em nome de Deus, nós tornarmos este mundo absolutamente sem graça. A verdadeira religião, minha querida, é aquela que nos coloca na perspectiva de olhar o outro com calma, com respeito, sem essa pretensão de que o outro seja do mesmo jeito que nós.
Claro que nossa pretensão de cristãos é a gente contagiar o mundo com o cristianismo, mas nós precisamos contagiar o mundo a partir do nosso testemunho. Não adianta nada eu chegar gritando, você precisa se converter, você precisa ser amoroso, se eu não estou dando o primeiro passo, sendo amoroso, fraterno com essa pessoa que eu vou abordar. É aquilo que a Maria do Carmo nos escreveu na semana passada. Nós vamos pregar o Evangelho e de vez em quando vamos abrir a Bíblia. Porque na maioria das vezes pregar o Evangelho significa viver, estar por aí pelo mundo. Onde quer que a gente esteja, que as pessoas descubram que em nós existe uma pessoa de bem. Essa é a verdadeira religião e isto é o mais bonito que Jesus pode provocar no nosso coração. Quem sabe essa pessoa que está sendo um problema na sua vida, ela é espírita? Você não precisa concordar com ela, você não precisa viver do mesmo jeito que ela, a mesma doutrina que ela, mas vocês têm uma coisa em comum, vocês querem ser felizes. Busquem no amor de Deus, você sobretudo, tem que começar de você, não espere dela não. Você tem que começar a buscar as luzes para que este relacionamento seja saudável. Quem sabe um dia essa pessoa possa chegar com esclarecimento de tudo que ela vive hoje, e possa decidir isso de maneira mais clara, mais objetiva, não sei, não importa. O que é importante neste momento é que você tenha tranquilidade para lidar com a diferença. Ligue para nós. 0 operadora 12 31 86 2600. Este é o programa Direção Espiritual. Nós vamos num rápido intervalo, mas a gente volta. Continue conosco. Yes, all tears will lift. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Obrigado você que está ligando. Continue. 0 operadora 12 31 86 26 00. Essa semana eu tive alegria. Foi ontem. Falei com meu grande amigo Valmir Alencar, grande companheiro de trabalho. E, aliás, o Valmir é um das pessoas que mais influenciaram a minha música, sobretudo porque no início tivemos uma parceria muito bonita de composições, de trabalhos, de missões juntos, né? E ele me contou uma coisa que me deixou muito feliz. Ele sabe por quê. Depois de longos anos, são mais de 5 anos, sem realizar nenhum trabalho em Brasília, o Ministério Adoração e Vida volta, então, em Brasília. Valmir, Ministério Adoração e Vida, em Brasília, aí em Gama, no Distrito Federal, no dia 14 de setembro, lá em Cruzeiro Velho. Isso para o meu amigo representa muito, poder voltar a essa terra, poder realizar esse evento de evangelização aí. Eu quero convidar Brasília e região aí para estar em Gama, lá no Cruzeiro Velho, com o Ministério Adoração e Vida, nós que já conhecemos a qualidade do trabalho do nosso amigo Valmir Alencar, agora ainda mais bonito ainda com todo esse ministério em torno dele. Meu grande irmão, sei que você está se recuperando aí da sua cirurgia, que Deus te abençoe muito e que Deus continue sendo frutuoso no seu coração, nessas canções belíssimas que só você sabe fazer, tá bom? Minha bênção de padre, de amigo, de irmão e bom show para você aí em Brasília. Eu sei quanta alegria existe no seu coração neste retorno à cidade de Brasília, ao Distrito Federal, tá? Recebemos também aqui um memorando na semana passada. É o Dr. Marco Antônio, lá de Lajeado, no Rio Grande do Sul. Fiquei muito feliz, ele disse assim: sou médico há 40 anos, sou obstetra, já trouxe muitas vidas à luz e hoje estou passando por um dos momentos mais difíceis da minha vida. Não sou cristão, não sigo nenhuma religião, mas algo neste programa chamou minha atenção. Eu achei no senhor Padre Fábio algo que nem no meu psiquiatra eu consegui encontrar. Obrigado, meu filho. Fico muito feliz. A gente sabe, doutor Marco Antônio, que na vida de médicos de vocês, né? Eu particularmente tenho muitos amigos médicos e vocês são muito vítimas desse espírito de onipotência, né? Que é muito próprio da medicina, de ter que dar conta de tudo. E a gente sabe que todos nós esbarramos nos limites daquilo que a gente sabe, daquilo que a gente é. E muitas vezes no exercício da medicina, por faltar justamente essa oportunidade de você deixar vazar essa sensibilidade, né? Por você ter que exercitar o tempo todo, às vezes com muita frieza a profissão,
vocês são muito vítimas mesmo deste cansaço existencial. E fico muito feliz, meu amigo, de saber que de alguma forma a nossa medicina foi trocada, porque aqui nós também, padres e religiosos, nós lidamos o tempo todo no exercício da medicina. Uma medicina que não tem dor localizada, mas que dói também. E nós muitas vezes também caímos na tentação deste espírito de onipotência, de achar que nós vamos dar conta de tudo. E às vezes nós precisamos reconhecer isso, né? Tem uma música que fiz, doutor, que chama-se Espera, e ela fala justamente disso. Todo soldado, por mais corajoso que seja, tem o direito de chorar e dizer que está com medo. E às vezes as nossas doenças, né, as nossas enfermidades espirituais, psíquicas, elas chegam justamente por causa da nossa incapacidade de reconhecer que a gente é fraco. E reconhecer-se fraco é um bonito passo para a gente poder alcançar a força. Quero mandar um grande abraço, muito carinhoso, ao povo de Maceió, que esteve comigo, um povo queridíssimo, nas duas sessões que nós tivemos lá no Teatro Marechal Deodoro. Pedi perdão por eu não ter chegado a tempo da primeira sessão na sexta-feira, fui vítima deste caos aéreo, dos atrasos intermináveis neste Brasil, fui mandado para um voo para um outro lugar, cheguei em Maceió, já era quase 11 horas da noite, aconteceu somente a segunda sessão, mas no outro dia fizemos então o show de Maceió e também Rio Largo, povo querido de Rio Largo, que me acolheu com tanto carinho. Fiquei muito feliz com a oportunidade de reencontrar a minha banda Shalom do Pai, lá de Guarabira, esse povo maravilhoso do Nordeste. Fiquei muito bem assessorado nesses dias com meu amigo Tairone e o Gustavo Floresta, lá de Campina Grande, meus amigos de Campina Grande, Zezé Procópio, pessoa que amo muito. Estou com muita saudade de você essa semana, Zezé, não sei por quê. Meus grandes amigos aí do Nordeste, da Paraíba, uma oportunidade maravilhosa. E a feliz oportunidade de conhecer Olho d'Água das Flores, uma cidade que não só tem um nome bonito não, mas uma população linda, um povo bonito, um povo feliz, um povo cheio de Deus. Quero agradecer a oportunidade que Deus me deu de ficar hospedado na casa da Liliane e do Braz, da Carol, toda a família, mandar um abraço para a Daniele, o pessoal que me acolheu com tanto carinho aí em Olho d'Água das Flores, Padre Jailton, toda a comunidade, organização, que com tanto carinho me proporcionou um momento lindo de evangelização, que foi o show aí de Olho d'Água das Flores. Obrigado pelo carinho. São muitos os lugares que eu tenho passado e às vezes eu esqueço, né? Que é muita, muita terra para pisar em pouco tempo. Eu falo que meu coração não vai na mesma velocidade que o corpo. Então me desculpe, eu sou lento mesmo. Às vezes eu não saí do lugar e o coração já teve que... Ou melhor, o coração não saiu do lugar e o corpo já foi para 10 outras cidades. Então, é esse desgaste da missão. Aliás, gente, eu gostaria de partilhar, né? Ao longo deste período de missão muito árdua, a gente acaba enfrentando um cansaço que é próprio. É próprio. Eu, particularmente, se você já foi a um dos meus eventos, você não me viu, isso eu falo de plena consciência, você nunca me viu economizar dentro do show que faço, da evangelização que realizo. Porque o povo vai de tão longe para ver o trabalho, para acompanhar aquele momento, então eu não acho que é justo eu me economizar em cima do palco. Aquele momento eu quero me dar inteiro para o povo. Mas infelizmente a gente acaba enfrentando o pós-show, o pós-evento, que é um momento extremamente desgastante para a gente. Desgastante por uma razão muito simples, a gente canta ali duas horas e meia, evangeliza e prega e fala e faz e acontece. Deus é vivo naquele momento em nós, eu tenho consciência disso. E na hora que a gente sai, é uma pessoa contra 5 mil, é uma pessoa contra 3 mil, 10 mil, 5 mil, depende do número de pessoas que vai ter no evento. De pessoas que querem chegar perto da gente, querem tirar uma foto, querem manifestar o carinho. E tudo isso é muito saudável, a manifestação do carinho. Mas a partir do momento que isso se torna um momento de histeria, eu me sinto extremamente mal. E eu gostaria de partilhar isso com vocês. No momento que termina um evento, eu gostaria de ser tratado como padre, eu gostaria de ser tratado como uma pessoa que precisa tomar um banho, que precisa comer alguma coisa, que precisa dormir, porque no outro dia tem outro lugar. Porque se eu sentir que tirar uma foto depois do evento, com aquela multidão, que assinar um CD, ou que fazer algo que não é o específico da minha missão, porque o mais importante é evangelizar. Você tem toda a razão de me dizer assim, Padre Fábio, você não fez um show como nós merecíamos. E eu vou ouvir você. Mas agora, a partir do momento que o meu sangue tiver que correr para poder ficar no autógrafo e na fotografia, e isso for o mais importante,
a ponto das pessoas criarem uma dificuldade até para a gente poder andar e vir, ir e sair de um lugar. Eu confesso para você que eu saí machucado em alguns lugares, machucado fisicamente. E isso é muito ruim para a gente, porque eu acho que até uma arma do inimigo, sabe? Eu acho que isso é diabólico. No momento em que a gente faz tudo como deveria ser, e naquele momento a gente não consegue atender, porque é um número de pessoas muito grande, contra uma, eu falto a dizer, é um padre para 1.000 pessoas, para 2.000, 10.000, não sei. E se aquilo for o mais importante para as pessoas que estão ali, alguma coisa está errada entre nós. Se o autógrafo é o mais importante, se a foto é o mais importante, se tudo isso vai para o terra, se a evangelização não prevaleceu, então alguma coisa está errada entre nós. Então eu quero aproveitar deste espaço, que não é só meu, é seu também, o programa é seu, para poder dizer isso. É minha palavra de padre, em nome daqueles que também passam pela mesma dificuldade. Não queira que o evento seja um lugar para você pegar um autógrafo ou tirar uma foto, não. Se você nos encontra em outra ocasião, a gente vai fazer isso com muito carinho. E eu atendo mesmo com muito carinho aqueles que se aproximam de mim. Mas no momento do evento, naquela confusão toda, corre-se o risco de virar uma histeria extremamente desagradável para nós. A gente não pode esquecer que nós somos evangelizadores, que mesmo que a gente tenha uma projeção nacional do nosso trabalho, nós precisamos viver o respeito devido que é preciso dar a uma pessoa que acabou de chegar e que precisa sair, que precisa, né, comer, que precisa tomar banho, que às vezes está com febre, às vezes está doente, e muitas vezes a gente não é compreendido nesse momento. E eu gostaria de pedir encarecidamente que as pessoas que amam a nossa missão, que nos ajudem a viver, a conscientizar de que o evento, o mais importante dele é a evangelização. O resto é consequência e só vai acontecer se a gente tiver tempo e disposição para isso. Minha gente, tem aqui também alguns e-mails, muita gente falando aqui, tem uma situação de uma menina que está questionando o significado da confissão, dizendo que ela não consegue comungar se não confessa e ao mesmo tempo ela não vê mais o valor na confissão. Não vou dizer o nome dela porque ela quer se manter em segredo. Eu só digo o seguinte, na igreja católica, eu digo por mim, eu vou dizer isso porque tem muitas pessoas que são de outras religiões que assistem o programa, a confissão para nós, ela é um momento que se reestabelece o vínculo. É como se nós estivéssemos com a oportunidade de viver um processo terapêutico. Contar para o padre o pecado que a gente cometeu, não é que o padre está querendo saber da nossa vida, não. Eu, particularmente, nem fico prestando muita atenção no pecado que a pessoa está me contando, não, porque é muito mais importante para ela contar o pecado do que para eu ouvir, do que para mim ficar ouvindo o pecado dela. É ela que precisa jogar para fora. É como se a gente tivesse comido alguma coisa que nos fez mal e a gente precisasse jogar fora isso. Contar para alguém a nossa fraqueza é um jeito que a gente tem de se responsabilizar com ela. Então, minha filha, enquanto você estiver vendo confissão como algo obrigatório para comungar, você não vai viver o benefício da comunhão, da confissão, que é um sacramento. Sacramento por quê? Restabelece o vínculo. Tudo que é sacramental é para restabelecer o vínculo, é para criar essa ponte. O sacramento é uma ponte que nos leva a Deus. Ele é um instrumental de Deus na nossa vida. Quando em nome de Deus nós perdoamos o pecado de alguém, outra coisa a gente não está fazendo, por trás dessa forma, eu costumo dizer isso, quando eu lhe digo, eu lhe absolvo dos teus pecados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, outra coisa eu não estou dizendo, senão, volte a gostar de você, volte a cuidar de você. Sabe por quê? Cada vez que a gente pede perdão por uma determinada situação, a gente se compromete com o pedido de perdão que a gente fez. Se o pecado é tudo aquilo que é um obstáculo à minha construção como pessoa, eu particularmente considero que tudo aquilo que é destrutivo para a minha saúde física, psíquica, emocional, é um pecado que eu cometo contra mim. O conceito de pecado é isso, é a gente agravar, é a gente sujar, a gente macular um tecido, é a gente sujar um tecido branco. Então digamos assim, que na minha personalidade eu tenho uma série de escolhas que são contrárias à minha felicidade, são os meus pecados, pecados particulares, pecados sociais. Quais são os pecados sociais? Aquelas minhas escolhas particulares que repercutem na vida do outro. O álcool é um pecado social. Quando eu conto isso para alguém, minha filha, de alguma maneira,
eu estou vivendo um processo terapêutico, eu estou vivendo um processo de purificação, eu estou julgando para fora alguma coisa que me fez mal. E isso nós sacramentamos. O sinal do perdão estabelecido por meio do rito sacramental, então faz o nosso coração a viver então a beleza daquele compromisso, daquela reconciliação. Mas que isso não seja então apenas uma condição para a minha comunhão, não. Eu tenho que descobrir o valor dessa terapia, deste momento sacramental, deste momento de restabelecer o vínculo. Senão, eu estou fazendo por obrigação e realmente o que a gente faz por obrigação não atinge a profundidade do nosso coração. Quero lembrar que no dia 21 de setembro estarei aí no ginásio do Guarani, em Campinas. Lembrando que todos vocês aí de Campinas, São Paulo, a região, está convidada pelo primeiro evento meu em Campinas no dia 21 de setembro, às 20 horas e 30 minutos aí no ginásio do Guarani. Também tem uma novidade para Belém do Pará. No dia 30 de setembro, ou 29, não sei, é um domingo, acho que é 30. No dia 30 de setembro, eu farei uma apresentação na Assembleia Paraense, uma casa de show muito, muito bonita que tem aí em Belém. Então você é meu convidado, os ingressos já vão começar a ser vendidos esta semana e você terá a oportunidade de assistir eu, Maurício Piaçarolo e banda num show diferente, num show acústico, aí em Belém do Pará, dia 30 de setembro, na Assembleia Paraense. É uma organização dos meus amigos aí, Nicolas Mota, também a Lília, pessoal da diretoria do Círio de Nazaré, que está fazendo toda uma programação para que essa noite seja muito especial. Você que é de Belém, venha participar conosco no dia 30 de setembro aí na Assembleia Paraense. Padre Fábio, é esse daqui. É um testemunho, a Ângela Godoy, que escreveu assim, que ela foi curada de um câncer espiritual. Ela já explicou logo, né? Na verdade, Padre Fábio, minha vida mudou a partir do momento em que eu ouvi uma frase sua. Você disse, quando sua manhã falir, inaugure a sua tarde. Padre Fábio, não é simplesmente uma frase bonita para mim, mas sim, tomei posse dessa frase e aconteceu dentro de mim uma grande mudança. Hoje, todos que me conhecem, virtualmente ou pessoalmente, sabem que essa frase faz parte do meu nome e sobrenome. Tomei posse dela e fui curada. Eu me reinaugurei a partir dessa frase. Obrigado. Tenho meu carinho, respeito e minhas orações. Sua amiga Ângela Godoy, de São Paulo. Obrigado, Ângela. E é uma realidade, né? Quantas vezes você fez a experiência de ter uma manhã extremamente falida, né? Uma decepção em cima da outra. A melhor coisa que tem que fazer, vai para casa, toma um banho, respira de novo e finge que está amanhecendo agora, não é? Não deixe a sua tarde ir no mesmo ritmo da manhã. Às vezes nós cometemos este mal com a gente mesmo. Às vezes nós cometemos essa atrocidade, esse assassinato, né? Alguma coisa não deu errado de manhã, a gente permite que aquilo se arraste ao longo do dia. Não. Precisamos tomar muito cuidado para que as nossas decepções não ganhem caráter definitivo na nossa vida. Eu, pessoalmente, não gosto de levar os desaforos para casa. Mas não significa que eu falo mal para o outro, não. Eu simplesmente recebo o desaforo e dou um jeito de jogar fora logo. Eu não quero ficar carregando isso dentro de mim, eu não sou baú de lixo. O outro vem e me fala um monte de desaforo que eu não mereço ouvir. Vem e me agride com um monte de coisa. O que que eu vou fazer? É igual naquele dia que eu estava no aeroporto, precisando chegar em Maceió. Uma negligência, a começar lá de quem? Da TAM. Oh, desculpa, eu não poderia falar, né? Desculpa mesmo. Uma negligência da companhia aérea de modificar o horário do voo e não avisar a gente. Não avisar o passageiro que precisa saber. Então, meu voo era 10, era meio-dia, cheguei lá 11 horas, o voo já tinha saído. Essas negligências que são pequenas, né? O que que acontece na hora que você está vivendo? Um desaforo terrível, né? Eu precisava chegar, é a minha vida que está em jogo. Com isso, eu não ia chegar mais no meu compromisso. Gente, a minha tentação é me encher de ódio e esbravejar por meio mundo, esbravejar pelo aeroporto afora. Infelizmente, é a nossa tentação. Mas naquela hora me veio o ensinamento do Evangelho. Para quê? Vai adiantar alguma coisa? Vai resolver gritar? Vai resolver ficar nervoso? Vai resolver perder a paz? Não. Não vou fazer isso. E naquele momento você não tem noção de quanto uma tranquilidade tomou conta dentro do meu coração. Tomou conta do meu coração mesmo naquele instante.
eu não posso mudar essa situação. Então, eu vou esperar pacientemente, vou me exercitar na paciência para que eu tenha o resultado na hora certa. Você, diante de uma situação adversa, você tem duas possibilidades. Ou você fica sentado reclamando, chorando igual criança mimada, ou você vai, já vai buscar a sua solução. Se eu não tenho uma solução prática que me faça chegar em Maceió, então eu vou buscar uma solução que me faça permanecer em São Paulo o tempo que eu tenho que permanecer, em paz. Não posso chegar em Maceió, tenho que ficar em São Paulo mais 4, 5 horas. Quero permanecer essas 4, 5 horas em paz. Não vou permitir que o acontecimento me retire a paz. É uma coisa que a gente precisa fazer. E a Ângela está dizendo, a partir dessa frase, se a sua manhã não deu certo, inaugure a sua tarde. É um jeito bonito que a gente tem de viver essa sabedoria tão necessária nos nossos dias. Porque às vezes a gente é tão impetuoso, né? Às vezes a gente age com tanta rapidez, né? Já queremos perder a paz logo, né? Queria mostrar essa fotografia aqui. Essa menina que está do meu lado. Essa fotografia foi realizada lá no evento de Petrópolis, no Adorai. Inclusive, na semana que vem estaremos lá no Quitandinha para um outro show. Essa menina é a Suelen, que está enfrentando um câncer de pulmão. Essa menina bonita, com esse sorriso bonito que você está vendo aqui na foto. Mostra de novo. Essa menina tinha uma semana que ela tinha operado o câncer no pulmão. E mesmo não podendo estar lá no evento, o médico, ela pediu autorização para o médico, porque ela disse que seria importante ouvir as pregações daquele dia. Suelen, um grande abraço para você, minha filha, e que você continue nessa luta bonita pela vida, que você continue não desistindo, não é? Porque um dos aspectos mais importantes na doença é a gente não desistir da vida. As doenças serão definitivas em nós, isso aí eu estou falando não é só para quem tem câncer não, para todo tipo de enfermidade, elas nos abatem à medida em que nós nos entregamos. Doença tem que ser vivida com serenidade. Eu sei que estou falando isso aqui, gente, é difícil, não é brincadeira não, você enfrentar uma enfermidade, você enfrentar um processo de perder a vitalidade, não é brincadeira não, isso não é teoria não. Nós sabemos, quem já passou sabe, você perder a sua... Eu estava conversando hoje com o Dom Carmo, o meu bispo lá de Taubaté, e a gente estava falando, Dom Carmo, a grande dificuldade na vida, porque ele também enfrentou um momento de doença, eu dizia para ele, é que às vezes nós temos um discurso bonito para o outro, mas na hora que a gente precisamos, na hora que nós precisamos aplicá-lo na nossa vida, a gente não sabe. A gente fala sempre, o cristianismo é assim, o essencial do cristianismo é você ser, não é só fazer. Só que na hora que a gente deixa de fazer, a gente descobre que a gente não sabe só ser. Ser dá trabalho. E no momento da doença, a gente não pode fazer nada. Você não tem como trabalhar, você não tem como fazer das suas atividades que você fazia no período da sua saúde. Aí só resta ser. E aí que você vai descobrir quem te ama. Porque o outro, a outra pessoa estará do seu lado, não por aquilo que você faz, mas é por aquilo que você é. E que você, Suelen, possa descobrir a graça, minha filha, de você viver a beleza deste momento, mesmo sendo tão triste. E você descobrir um jeito bonito de ser gente no momento dessa enfermidade. Carolina de Jesus Rodrigues, lá de Telemaco Borba, Paraná, pede orações por sua família, especialmente por seu casamento. Seu esposo é alcoólatra, tem 4 filhos e está sempre sozinha. Sente muito só, sem o esposo para ajudar a educar os filhos e sem saber como ajudá-lo, já que ele não aceita ser ajudado. É, a ajuda para alguém dependente químico só nasce, só é possível no momento em que ela quer ser ajudada. Padre Fábio, aqui quem está escrevendo é a Vela Lúcia Pampim, lá de Jundiaí. Minha filha tem 21 anos e tem um namoro que desde o começo fui contra. Há alguns dias ela foi operada e foi diagnosticado um tumor benigno. Mesmo assim, o médico nos informou que ela corre o risco de perder os movimentos das pernas. Mesmo com todo este acontecimento, o seu namoro se manteve firme e muito carinhoso com ela. Será que agi mal? Com certeza. Com certeza, dona Vera, mas agisse mal, se você chegou à conclusão de que agiu mal, não é para você se sentir culpada não, viu? Se a sua filha teve todo esse processo de doença e o namorado continuou todo carinhoso ao lado dela, porque é nessa hora que a gente descobre de fato
se as pessoas nos amam, a senhora agiu mal. Mas que esse agir mal não se transforme em culpa na senhora. Que a senhora não fique se culpando por não ter apoiado o namoro, né? Mas que a senhora tenha condições de agora, então, apoiar aquilo que precisa ser apoiado e tratar bem quem antes a senhora não conseguia tratar, né? As nossas atitudes, elas deverão ser repensadas para nos ajudar a tomar uma postura nova diante do agora, não para nos acusar do passado. Aliás, eu cada vez mais me convenço de que um crime que a gente comete com a gente mesmo é a gente ficar eternamente se condenando pelos crimes que a gente, pelos erros que a gente cometeu no passado. Não adianta nada, minha gente. Eu, pessoalmente, eu encontro, às vezes, as pessoas tão prisioneiras dos seus erros, pessoas que cometeram erros há 20, 30 anos atrás, e esses erros continuam repercutindo dentro delas por uma razão muito simples. Não permitiram o perdão acontecer dentro delas. Não adianta o padre perdoar, não adianta as pessoas perdoarem, é ela que tem que perdoar-se. É a gente que cria os piores problemas para a gente mesmo, não são os outros, não. É um jeito até muito infantil, né, da gente começar a colocar a culpa da nossa infelicidade nos outros, mas pode observar, tudo o que acontece com a gente, de alguma forma nós somos responsáveis. Ou porque a gente não disse nada, a gente permitiu calado, ou porque a gente correu atrás. A maturidade consiste, né, a psicologia nos ensina isso, que a maturidade consiste em a gente ser capaz de olhar para os nossos erros, admiti-los e corrigi-los. Corrigir o erro não significa ficar amargurado com ele, não. Ficar amargurado por alguma coisa não significa corrigir o que aconteceu de errado. Corrigir o que aconteceu é você como pegar uma peça de um quebra-cabeça e colocar no lugar. Não dá. Não dá para continuar com essa desordem. Eu preciso colocar as coisas no lugar. Esta é a atitude mais sensata que nós podemos ter em relação ao nosso passado. Eu não me deixo escravizar por ele, mas eu coloco as situações no seu devido lugar. Isso é o mais importante na vida, né? A gente ser capaz de se reconciliar com a vida, com a nossa realidade pessoal e particular. Deixamos aqui, temos mais dois, vamos então só apenas mandar aqui, né, fazer a leitura dos memorandos. A Maria de Lourdes Menezes, lá de Aracaju, oração pelo diácono Djalma, que desistiu da vocação, e por toda a sua família. Aqui a Ana Cristina, também lá do Rio de Janeiro, mandando também um abraço para todos vocês aí. A Rosemary Ferreira do Prado, lá de Aparecida.